De educação socioambiental, atendendo a demandas apresentadas por empresas e instituições públicas e privadas, incluindo também em seu portfólio a realização de eventos, programas de televisão, publicações na internet e múltiplas outras atividades nessa área, como, por exemplo, agora estamos fazendo a transmissão ao vivo deste evento pela TV.br. Pela credibilidade adquirida, a Ponto Terra é reconhecida nos âmbitos federal do Estado de Minas Gerais como organização da sociedade civil de interesse público. Como sempre foi representante da sociedade civil da região sudeste brasileira, o Conselho Nacional de Meio Ambiente, CONAMA, e mantém essa representação no Conselho Estadual de Políticas Ambientais do Estado de Minas Gerais, o COPAM, e no Conselho Municipal de Meio Ambiente da cidade de Belo Horizonte, o COMAM. Para celebrar esta data, hoje realizamos o ciclo de palestras Mobilidade Urbana e reúne aqui um grupo de especialistas na área para análise dessa temática que é determinante para a qualidade de vida dos centros urbanos. É fundamental ressaltar que, para tornar possíveis suas realizações, a Ponto Terra sempre recorre ao patrocínio e ao apoio de empresas e de instituições parceiras. O ciclo de palestras Mobilidade Urbana tem o patrocínio da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, da Direcional Engenharia, da ETO Engenharia, do Sindicato do Comércio Varejista de Derivados de Petróleo do Estado de Minas Gerais, o Minas Petro, do supermercado Super Nosso e o apoio da Universidade FUMEC, e sempre, gentilmente, nos cede esse espaço para os eventos da Pantera. Para a abertura desse ciclo de palestras, eu convido o presidente da Conterra, o senhor Ronaldo Asconcelos, para proferir algumas palavras. Boa noite a todas e a todos. Serei rapidíssimo, né? Até porque eu já quero começar esse rápido pronunciamento agradecendo penhoradamente, de coração mesmo, as 6 pessoas que nós convidamos para fazer palestra para vocês sobre esse assunto que hoje é talvez o assunto mais complicado, mais importante, mais delicado de uma região metropolitana igual Belo Horizonte, que é a questão da mobilidade urbana. É lógico, sem falar na questão da segurança, que o preocupa todos nós, né? Mas quando você pega a região metropolitana, a questão da mobilidade urbana é mais importante, é mais do momento, do que outras questões que são importantes para todos nós, como a questão da educação. Então eu quero, de início, já agradecer Oswaldo Deon, Zé Abílio, do CREA, né? a Osias Batista Neto, Ricardo Mendanha, Vinícius Mundim, o professor Márcio Aguiar, que vão conversar conosco essa noite. Há pouco tempo houve uma palestra aqui em Belo Horizonte, dizendo que a cidade não pode parar. Mas vai continuar do jeito que está, a cidade vai parar. Vai parar a ponto de disputar a velocidade média no centro de Belo Horizonte com a carroça que meu pai tinha numa fazenda pequena lá em Ponte Nova. 12 km por hora, 13 km por hora, qualquer coisa assim. Então, ao comemorarmos 14 anos da Ponto Terra, ao invés de fazer uma festa com os sabores etílicos, né? Nós vamos fazer uma festa com sabores do conhecimento. Eu espero, tenho certeza absoluta, que
e vocês vão ter a oportunidade de ouvir ele, Rogério Nosso, também ouvidor ambiental do estado de Minas Gerais, tanta gente boa, tanta gente competente, Zé Antônio, Ana, não, vou nem falar os nomes, tanta gente competente, eu quero que cada um leve para casa um conhecimento e que pratique isso. Tem tanta coisa pequena que a pessoa pode praticar e não pratica, às vezes, ou por desinformação, ou por má vontade, pelo menos aprenda a atravessar a faixa de pedestres aqui na cidade de Belo Horizonte, que ainda não é um sinal respeitado pela nossa população. O governo faz um tanto, não faz outro tanto, faz um tanto errado, mas a sociedade, todos nós também, devemos fazer a nossa parte. Este que é o papel do Ponto Terra, Oswaldo Deon, Zé Abílio, que eu vou começar. Papel educativo, que a pessoa aprenda, ao menos, alguma coisa, duas coisas ou três coisas ao sair dessa sala. O painel 1, nós convidamos como representantes do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Minas Gerais, o CREEMG, o arquiteto urbanista Abílio Belo Pereira e o professor Oswaldo Leon Vaqueires, para que apresentem suas considerações sobre o tema mobilidade urbana. É um desafio muito importante para nós do CREA Minas participar com vocês, o Instituto Ponto Terra, com tantos especialistas e pessoas do meio acadêmico, acerca de questões que afetam tanto, não só a cidade de Belo Horizonte, mas a nossa região metropolitana também. Foi um prazer para nós estarmos aqui presentes, estamos muito felizes por estarmos aqui e realmente discutindo com muitos especialistas. Então, a Câmara Temática do CREA Minas, ela tem a perspectiva de poder estabelecer um contato com a sociedade. Frequentemente o CREA é chamado para poder dizer de questões que diz respeito à engenharia, às várias profissões, ao mundo técnico. E nem sempre o CREA tem algo a dizer. Nem sempre há um acúmulo dentro do Conselho que diz respeito a alguns dos temas mais momentosos ligados à engenharia. Nós construímos a Câmara Temática ou as Câmaras Temáticas para que, em situações em que o CREA fosse chamado, nós pudéssemos ter a possibilidade de discutir assuntos importantes para a engenharia mineira e também para o mundo técnico. Porque na posição que cada técnico está, em cada uma das instituições que trabalha, nem sempre é fácil que o posicionamento técnico emerja em função das limitações e das restrições institucionais. Boa noite a todos e a todas. Quero agradecer o convite do Ponto Terra, dizer que é muito bom estar aqui participando desse debate com vocês. A primeira questão sobre a mobilidade é a seguinte: nós movemos sempre a partir das nossas casas, que é a nossa origem, e no fim do dia nós queremos voltar para a nossa casa, que é o nosso destino. E sempre nós vamos buscar alguma coisa, trabalhar, estudar, saúde, lazer, seja o que for. Então, só aí, nesse pensamento, a gente já percebe que o primeiro julgamento que eu faço no sistema de mobilidade é sempre a partir da minha casa e do meu bairro. Então, vai ser bom o sistema de mobilidade quando ele for mais perto de mim, buscar mais perto de mim, do meu bairro, todas as possibilidades da mobilidade. A educação é base para você ter melhorias muito mais que as obras, que as multas, que muita coisa. Tem que ter respeito. Se você não tem respeito pela vida de quem está indo na sua frente, do seu lado, não tem multa que vai fazer você mudar de conduta, e isso a gente está vendo hoje no trânsito da cidade e no país. Então, sobre uma bicicleta vai uma vida, vai o pai, vai o filho, vai o colega de trabalho, né? Então, nada dá o direito de alguém ameaçar outra vida. Por que pedalar? Pedalar é muito mais do que uma atividade física, que faz bem para o corpo, ela faz bem para a cidade, né? Pedalando, você tem a oportunidade de não poluir, né? A gente pega um exemplo, uma moto, com a legislação ambiental que a gente tem hoje no país e que está começando a evoluir, uma moto polui mais que um ônibus. Não é uma moto polui proporcionalmente um ônibus, uma pessoa sobre uma moto polui mais do que um ônibus com 50, 60 pessoas ali dentro.
é barata. A manutenção que se faz numa bicicleta para andar na cidade, ela é equivalente a, durante um ano, ela pode ser equivalente a 1 ou 2 meses de vale transporte. E todo último domingo do mês, e agora todos aqui estão convidados a participar, ou a levar o pai, a mãe, o filho a participar, lá na praça do Colégio Arnaldo, a partir das 2 da tarde, domingo, a gente ensina a pedalar. Por quê? Na hora que você ensina uma senhora de 50 anos a pedalar, ela vai falar com o filho, vai falar com o esposo, vai falar com o neto, vai falar com o sobrinho, com o colega. Olha, eu tive essa oportunidade maravilhosa de aprender a pedalar. Esse povo é muito bacana, toma cuidado com eles na rua. Então você ensina o filho de alguém que está lá com 5, 6, 10 anos de idade, está na rodinha ainda, e tira a rodinha dele, aquele pai e aquela mãe que dirige na rua, eles passam essa mensagem. Então, isso também é construir a cultura da bicicleta. Não é só construir ciclovias, as partes, mas isso é importante. Realmente, o Loyola de bicicleta, e o Loyola tinha um bicicletário de madeira, eram os triângulos de madeira colocados que a gente encaixava o pneu da frente da bicicleta e prendia com o cadeado. Então, isso na década de 60, era comum um colégio que tinha um bicicletário e que tinham diversos alunos que iam para aula de bicicleta. A gente saía aquela chusma de gente saindo junto ali de bicicleta no final da aula, chegando todo mundo de vários caminhos. E eu saí do Santo Agostinho, ou eu ia subir o morro da Barbacena, passar pela Assembleia e descer por algumas ruas ainda, não tinha rua totalmente aberta, ou então a gente descobria um caminho, seguia a curva de nível. Então a gente saía, descia Amazonas, pegava Curitiba lá embaixo, dava uma volta enorme, saía, chegava lá pela Santa Catarina e tal, chegava no Loyola e só tinha que subir um pedacinho da contorno lá embaixo. E assim a gente andava em Belo Horizonte quase toda, porque a gente tinha os caminhos que era para sair dos morros. Não tinha marcha ainda, eu tinha uma bicicleta que era uma Bristol de pneu padrão, pesada pra caramba, e que na hora que chegava no morro era ficar em cima do pedal mesmo e poder descer e empurrar, né? Então, naquela época eu já tinha isso. Eu estou aproveitando você para começar essa reflexão nossa, porque o Zé Pinho mostrou aqui umas coisas muito interessantes, né, sobre o que a gente está pensando para frente. E o Zé foi companheiro meu aí também, não vou falar quanto tempo não, mas era o Plambel. E no Plambel, a gente teve a oportunidade de fazer um planejamento para Belo Horizonte na década de 70, um planejamento que todas essas coisas que estão sendo revitalizadas no PDDI, né, de fazer uma cidade policêntrica, de fazer as vias perimetrais, de fazer acabar com essa coisa radial, isso no diagnóstico lá dos anos 70 fala dessa questão radial da cidade, né? Em 98, eu era diretor de transporte do DR, eu tive a curiosidade de pegar a planta do Plambel, o mapa do Plambel, que foi feito em 76, e que o horizonte futuro era longe pra caramba, ia demorar demais para chegar, em 1990. A gente olha assim, 1990, já está velho lá, hein, senhor? E coloquei lá e pedi ao pessoal meu que fizesse o seguinte, marca aqui o que foi feito. Em 98 eu peguei um plano feito em 76, que era o horizonte de 1990, e 40% tinha sido implantado. Boa noite a todos. Parabenizar aqui o Ponto Terra, o Ronaldo, pela entidade, pela coisa, pelo evento que a gente está fazendo. Eu vou apresentar aqui de duas entidades. Uma, o Instituto de Mobilidade Sustentável Rua Viva, né, que tem essa ideia de estar discutindo a questão da mobilidade do ponto de vista do que a sociedade pode estar fazendo para estar mudando ele. E né, estou hoje como diretor regional, coordenador regional Minas da ANTP, que é a Associação Nacional de Transporte Público, que essa base de dados, a maior parte é da associação. Então, a ideia, né, conversando com o Ronaldo, eu vou falar um pouco como que as metrópoles podem ser sustentáveis, qual que é o papel do transporte público e do transporte não motorizado nessa questão. Né? As metrópoles, né, todo mundo já falou aqui, já viu, né, constituem hoje os polos mais dinâmicos da economia brasileira, as grandes cidades,
e é mesmo as médias cidades que também estão nos metrópoles, metropolitanos, mas cada vez mais são polos de ineficiência, né? Parado, principalmente em função da transporte e da circulação, são os grandes responsáveis por isso. Se a gente comparar hoje a questão hoje, o transporte público, ele, em termos de acidente, representa 17%, ou seja, causa 17% dos acidentes, enquanto o transporte individual causa 83% dos acidentes. A poluição, 24% da poluição nas metrópoles é causada pelo transporte público, enquanto 76% é causado pelo transporte individual. E, em termos de congestionamento, 62% do congestionamento é sofrido, aí não é causado, sofrido pelo usuário do transporte público, enquanto 38% do congestionamento é sofrido pelo usuário do transporte individual. Então, isso é o que tem que mudar. Isso aqui, aquilo que o Osiris completou no final, a gente tem que repensar, tem que pensar qual é o modelo de transporte que a gente quer nas cidades. Agradeço ao professor Ronaldo por essa bela iniciativa. Nós estamos aqui na FUBEC, na universidade, na área de engenharia, tratando desse assunto o tempo todo, tanto mudamos no currículo da arquitetura, a disciplina que era chamada de tráfego urbano para mobilidade e acessibilidade urbana. Esse é um tema da hora, né? Mobilidade. Né? Hoje mesmo tem duas entrevistas, telegrama, outras mídias, sobre o grande problema, que era para ser solução, que é o problema, que é o BRT. Né? Porque a expectativa é muito grande, eu chego na escola, professor. Eu moro em tal lugar, assim, eu vou usar o BRT, vai melhorar? Eu falei, não, fica quieto, porque lá você não vai ter acesso a isso. Ou pode fazer um percurso até uma próxima estação, que vai ser estudada ali, e para. E o BRT começa sempre com o problema do tráfego, do trânsito. Né? Na segunda-feira após a inauguração, primeiro dia útil, eu saí para o estado de Minas. Porque eles me chamaram e falaram, professor, hoje é o primeiro dia útil. Será que vai funcionar? Então, nós saímos da estação ali da Paraná, né? E a ideia era divulgar, através da imprensa, que 25, 28 minutos entre esse centro, né? A Paraná, o Santos Dumont, até a estação São Gabriel. Muito bem. Gastamos 55 minutos do cronômetro. E lá dentro, com um nível de serviço extremamente ruim, com um ar-condicionado que estava muito, vamos dizer assim, pífio em função da quantidade de gente, muita gente querendo descer no meio do caminho que não podia descer, porque o tempo estava muito grande e ali uma situação de muito desconforto. É lógico que isso deve melhorar. Mas qual foi o problema? Foi a saída, exatamente porque trânsito não deixa. E a chegada em São Gabriel, por causa da entrada na estação, eu tenho um problema da Cristiano Machado ali muito intenso. Então, eu fiquei refletindo, estava ali escutando, né, o professor Mendanha, ele não gosta de chamar de professor, não, meu grande amigo Osiris Batista, e estava recordando do final da década de 90, quando começou o Código de Trânsito, e eu fui convidado, por indicação, inclusive, de uma pessoa que eu considero muito, que é o professor Ezias, para ser superintendente e depois secretário de transporte no município de Contagem. E aí começou as viagens de encontros secretários e etc, etc. E eu ouvia aqui as mesmas coisas que nós ouvimos lá. E fizemos um grande projeto. Vocês contou a história do metrô. Mas, em 1999, nós começamos a fazer, junto com o Banco Mundial, a regionalização da CDTU. Porque nós tínhamos um trem, temos um trem urbano, que, né, isso é coisa de mineiro, né, que é um metrô de superfície, que o professor esclareceu que não existe, é um trem de subúrbio. Nós agradecemos ao professor Márcio Aguiar, da Universidade de Quebec, ao doutor Ricardo Mendanha, do Instituto Rua Viva, e encerramos aqui
este evento, lembrando que nós tivemos aqui para essa noite o patrocínio da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, da Direcional Engenharia, da EPO Engenharia, do Sindicato do Comércio Varejista de Derivados de Petróleo no Estado de Minas Gerais, Minas Perto, do Supermercado Super Nosso, e o apoio da Universidade FUMEC na comemoração dos 14 anos de fundação da organização Ponto Terra. Muito obrigado a todos. Tenham uma boa noite.